Olá, estudante do oitavo ano. É com muita felicidade que iniciamos mais uma aula de língua portuguesa. Eu sou a sua professora Rosiane Portela. A temática da aula de hoje, contexto de produção dos gêneros de divulgação científica. E como sempre, a nossa reflexão do dia. A educação abre as portas da mente, que jamais serão fechadas. Maiara Benatti. Então, educação, conhecimento, ninguém tira da gente, ele leva para a vida toda. Então, são portas abertas que jamais serão fechadas. O que temos para hoje? Vamos aos nossos objetivos: relembrar o conceito de gênero textual e perceber a relação do gênero textual com a linguagem verbal, não verbal e mista. Mas antes disso, a gente vai retomar o desafio. Tenho certeza que todo mundo fez, não é? Então espero que estejam com os cadernos aí para a gente conferir as nossas respostas. Após entendermos alguns conceitos acerca do texto de divulgação científica e que ele é um tipo, é do tipo expositivo, responda: qual é a informação transmitida no texto lido e como essa informação é comprovada? Então eu coloquei para vocês esse texto, Por que a torrada cai de ponta cabeça? E a gente vai ver somente o trechinho em que tem as informações, combinado? Bora lá. Parece perseguição do azar, quando escapada da mão, um pedaço de pão ou torrada sempre aterriza com a manteiga voltada para baixo. Mas segundo o físico Robert Matthews, da Universidade de Eston, em Birmingham, na Inglaterra, o inevitável acidente não é obra do destino, mas resultado da ação da força da gravidade. Depois de passar dias criando, resolvendo complicadas equações, ele chegou à conclusão de que a manteiga sempre cai de encontro ao chão, simplesmente porque a torrada não tem tempo, durante a queda, de se virar para cima. Então, a informação transmitida é: um pedaço de pão ou torrada sempre aterriza com a manteiga voltada para baixo. Que realmente, se você prestar atenção, é isso que acontece mesmo. Ele ainda tem mais um pedacinho da informação logo abaixo. São essas partes grifadas de azul. O inevitável acidente não é obra do destino, mas resultado da ação da força da gravidade. Então, não é apenas coincidência. Eu não estou falando de algo que, coincidentemente caiu para baixo. Não é isso, né? Ele mostra a pesquisa. Então, a pesquisa está aí, ó. Depois de passar dias criando e resolvendo as complicadas equações. No slide anterior, que tem o restante do texto, se a gente observar, você vai ver toda a explicação científica da pesquisa. Então, a pesquisa ela foi explicada durante o texto inteiro. Vocês sabiam que os textos de divulgação científica podem ser propagados de outra forma, além dos gêneros textuais escritos? Se não sabiam, vem saber comigo, tá? Vamos lá? Para início de conversa, vamos revisar alguns conceitos para que a gente possa compreender melhor como é que isso funcionou. Então, primeiro, vamos relembrar o que é um gênero textual. Se eu estou falando de um gênero textual, mas o que é um gênero textual? Vamos ver aqui a definição que Marcuse que trouxe para a gente. São os textos que encontramos na nossa vida diária e que apresentam padrões sociocomunicativos característicos definidos por composições funcionais, objetivos enunciativos e estilos concretamente realizados na integração de forças históricas, sociais e institucionais, e técnicas também. Então, vamos resumir de uma forma mais simples. Os gêneros textuais são textos orais e escritos usados em uma situação comunicativa específica, com uma função social. Textos que usamos no nosso dia a dia. Então, aqueles textos que a gente começa a usar na nossa prática, no nosso dia a dia, eles assumem o papel de um gênero textual, porque eles passam a ter uma função social, um objetivo dentro da comunicação.
Os gêneros textuais podem ter tipos de linguagem diferentes de acordo com sua condição de produção. Vocês reconhecem essas imagens? Acho que todo mundo sabe, não é? São placas de trânsito. Então vamos ver a condição de produção dessas placas de trânsito. Observem aí na tela. A função social, que é o objetivo, é informar. Afinal, elas guiam os motoristas para saber o que eles devem fazer no trânsito. O emissor é a instituição de trânsito que criou e que espalhou as placas no trânsito. E o receptor, que é aquele que recebe essas imagens, ou seja, para quem é direcionado estas mensagens, são os motoristas. E esse gênero textual que eu adoro? Eu adoro esse daí. Vamos lá. Quando o professor pede para você explicar o que ele falou, eu garanto que vocês se identificaram bastante com esse daqui, não é verdade? Então, quando eu chego para vocês e digo, certo, agora explica para mim como foi que você compreendeu, é bem essa carinha que a Sandra Nenberg está fazendo, que vocês fazem também na aula, tá? Eles são memes, gênero textual, meme. E ele também tem a condição de produção dele. Observe, função social, divertir. Lembrando que este exemplo, ele está com essa função social de divertir, mas os memes também têm outras funções sociais, tá bom? O emissor provavelmente é um estudante, né? O receptor são todos nós, leitores do meme. E esse gênero textual? Vamos acompanhar a leitura, leiam comigo. 666. A vida é uns deveres que nós trouxemos para fazer em casa. Quando se vê, já são 6 horas. Há tempo. Quando se vê, já é sexta-feira. Quando se vê, passaram 60 anos. Agora é tarde demais para ser reprovado. E se me dessem um dia, uma hora, uma oportunidade? Eu nem olhava o relógio. Seguia sempre em frente. Iria jogando pelo caminho a casca dourada e inútil das horas de Mário Quintana. Que lindo, não é? Claro que é um poema. Essa foi muito fácil. Vamos ver a condição de produção. Função social é expressar sentimento ou um pensamento. O emissor, aquele que produz a mensagem, é o eu lírico. É aquele personagem que o poeta cria para escrever os seus poemas. Receptor, somos todos nós, leitores de poemas. Unindo todas essas informações, nós temos. Todo ato comunicativo ocorre pela ação da linguagem, que pode ser definida como linguagem verbal, não verbal e mista. Essas formas de linguagem são definidas como modalidades comunicativas. Necessitam da ação de um emissor e de um receptor, com o intuito de receber ou transmitir uma mensagem. Opa, estamos chegando ao final da nossa aula com a hora do desafio. Pesquisem sobre os tipos de linguagem mencionados, verbal, não verbal e mista, e coloquem tudo no caderno. Coloque as características, as definições, tá bom? E por hoje é só. Muito obrigada e até a próxima aula. Tchau, tchau!